Parvoíce! Parvoíce parte 1! É um anjo! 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 Acho que já chega. Não chega. Só chega quando não há nem morrer a sério. Já chega, sabe? Que putéria. 3, 2, 1. Boxing time, bitch. Game, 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 game. Choco time, pancada time. Careca bugado. Dá notícias na pilha. KO, knockout, knockout, knockout. Ai, safado. Só para mim continuar a brutalizar bombas. Já chega de bodega.